Olá, meus amigos. Eu vou deixar para vocês hoje aqui, de Ataíde Alexandre, uma música Não Consigo Te Trair, dos anos 80. Ela é assim, ó. Minha vida se resume em um resto de ciúmes que ainda sinto por você. Me causou tanto desgosto, mas quando vejo teu rosto, chego até a agradecer. É uma dor de cotovelo que me leva ao desespero. É uma grande sensação, dolorido ao extremo. Coisas que nós dois vivemos têm raiz no coração. Digo que já não te quero, que você pra mim morreu. Falo que foi meu atraso, que você foi só um caso de amor que aconteceu. Mas se passo e vejo alguém com você a conversar, nessa hora não aguento, pois eu sinto aqui por dentro um ciúme de matar. Minha vida está presa, punhado de tristeza por amar quem não me quer. Em resumo, estou grudado na parede do meu quarto, um retrato de mulher. Você sabe muito bem que você é esse alguém que não me deixa dormir, que me prende em correntes, tanto é que mesmo ausente, consigo te trair. Digo que já não te quero, que você vai me morrer. Falo que foi meu atraso, que você foi só um caso de amor que aconteceu. Mas se passo e vejo alguém com você a conversar, eu sinto aqui por dentro um ciúme que mata. Digo que já não te quero, que você já me mordeu. Falo que foi meu atraso, que você foi só um caso de amor que aconteceu. Mas se passo e vejo alguém com você a conversar, nessa hora não aguento, pois eu sinto aqui por dentro um ciúme de matar. É isso aí, gente. Você que gosta do modão sertanejo, tá aí um. Esse aqui é um grande sucesso. Valeu, gente. Vamos recordar aí. Compartilha com os amigos aí. Isso é sucesso nosso, brasileiro. Valeu!